aquele paralelo foi curado. Dá um joinha lá, se quiser sair. Já saí, mano, pelo amor de Deus. Mas tu deu um joinha lá, vai? Já vai. Quer ser medo? Vai, obrigada. Vai ter acesso direto na vida. Que foi? Tá parecendo? Parece os três pontinhos aí, né?
muita fé. Bora lá. Tá bom. Tô com a garota, deixa eu ver se eu faço.
Então ela é mais pra cantar. Não, porque eu preciso de ver aquela casa. Não tem nada? Não tem, não. Papai usa. Papai usa o que tem, né? É só pra me colocar pra minha rede. Pra mim. Você tá de noite, querido. Eu deixo esse Benjamin pra ti. Esse Benjamin. Tira o Benjamin, amor, que presta. Tava rodando a ventiladora. Tava. Tira o Benjamin, que presta. Aí vai prestar. Eu vou te mandar as fotos, tu escolhe o que é que tu quer, eu vou... Tá. Coloquei assim, vocês estão gostando? Aí só um voltou que disse que sim. Faz aqui pra nós. Meus amigos, estamos aqui na nossa transmissão ao vivo. Espere que vai ter mais aí. Cantor Severino. Severino Ramos, lá do Rio Grande do Norte. Vamos lá, vamos lá. Procurar outra aqui. Vocês estão na live aí? Deixa aquele like, compartilhe. Compartilhe. Já sai todo mundo da live. Tomara que não saia um único, então. Tá ok, ok. O amor de duas pessoas tem que ter um
Vamos adorar, meus não é eu, né, que não dá pra me entrar. Isso aí. Mas temos uma memória da Deus que foi Deus que construiu essa história que começou no mar. Não é, esse canto, é o cantor que tá tocando agora, que é do Rio Grande do Norte. Igual soldado guerreiro para pôr nome no nação. Mas é deixa aquele joinha na live, compartilha aquele lá, que é a nossa live. A televisão tá alta, né? Querido, não quero viver tão só. Adiei por companheira. Não dá pra mim, só. O tablet está carregado. Não sabe o que trata bem isso aqui. Tá lá, uma das coisas do papai. Como é que ele carrega no celular? O meu celular. Uma parceira toda cheia de beleza, esperando ele acordar. Não, porque quando tu tava lá, eu pedi pra ele ver se meu carro estava carregado. Mas eu não sou teu amor, nem teu amor. Eu não vi o que faz. Ela Pereira? Falou, mano, saudade, eu senti falta. Por que eu fico ajudando, fazendo as coisas lá? Bastante, o homem é mais importante porque foi feito primeiro. É sério, se tu não cuidasse bem de mim, estaria mais aqui. Mesmo quem acredita que
que Deus fez Adão primeiro pra Eva não dar palpite. Mas isso é irrelevante pro sucesso da vida dois. Pra quem entra pela porta, para ser feliz não importa quem veio antes ou depois. Deixo a minha conclusão e discorde quem quiser. Falo nesse microfone, o melhor da mulher é o homem, o melhor do homem é a mulher. Olha aí, minha gente. Aberta está, tua voz ouvir. Fala, Jesus, mente, meu muito amor, pensando para sempre. Pois eu quero mesmo tom para seus filhos. Fala do caminho bom, pela bondade Deus guia. Pensando para sempre, beijo. Fala cada dia, pensando para sempre, mesmo som. Antigo, mostra-me a tua vontade e a tua santa presença. Glorioso, quero a te louvar. Sendo para sempre, mesmo cada dia, sempre eterno. Na voz eu quero mesmo. Olha aí, meus irmãos, meus amigos. Esse
Vamos entrar naquela, na live aí, deixa aquele like, deixa aquele compartilho. Vamos ouvir as melhores. Compositor e cantor Severino Silva, do Rio Grande do Norte, a terra de Natal, da cidade de Pedro Velho. Eu já me encontro aqui em Recife, aqui, fazendo essa grande live aqui, para divulgar a obra da Casa do Senhor. Que Deus está na frente e acima de tudo, presta atenção. Amor, é melhor. Que Deus vai fazer nesta manhã, tá bom? Eu já me encontro aqui exaltando e adorando para o Rei Jesus e agradecendo a Deus pela cura que Ele me curou na cidade do sul de Minas Gerais, na capital do sul de Minas Gerais, na cidade de Itajubá, me encontrando aqui na capital de Recife e vou adorar a Deus. Tenho chamada de Deus para adorar para Ele e honrar o nome dEle enquanto pode se achar. Preste atenção aí, viu, meu amado? A letra desse louvor aí, viu? Thank you.
Deus. Glória a Deus. Muitos quiseram graças ver
a minha queda, a minha caída, mas eu clamei um Deus vivo, todo poderoso, me ajoelhei nos pés do Senhor Jesus, dobrei o meu joelho no meu quarto, com toda a dor, com todo o sofrimento, dobrei para Ele, diante, para a presença dEle, e graças a Deus, Deus me deu a minha cura, Deus me deu o meu milagre, e hoje estou aqui me encontrando na capital de Recife, onde eu estava, no sul de Minas Gerais, ali, passando várias dores, sofrimento, mas Deus reconheceu, e Ele hoje reconhece, e Ele disse, mas filho, não é para a morte. Eu te escolhi, foi para tu me adorar e fazer o meu lindo trabalho. Isso é eu, é você. Se nós temos chamado de Deus para adorar, nós estamos aqui para exaltar e honrar o nome de Deus. Aconteça o que acontecer, mas adore a Deus na alegria e na dor. Deus, o Deus que me levou para aquele lugar, foi o mesmo Deus que me trouxe. E hoje eu me encontro aqui, adorando na igreja já, aqui na capital de Recife. Já me encontrei me contando meu testemunho. Estou contando meu testemunho já na igreja. Estou contando meu testemunho para todo mundo ver que Deus é Deus. Que Deus vai levantar o homem do pó e da cinza e transforma ele num vaso novo. Se o teu vaso velho está quebrado, Jesus Cristo quebra ele e amassa ele todinho e faz ele um vaso novo. Ele tem um vaso novo em mim e vai fazer um vaso novo em você. Amém? Glória a Deus por isso. É a paz do Senhor para todos os amados irmãos do Brasil inteiro completo. Agora eu vou adorar a Deus mais outro louvor da minha autoria nova, criado pelo Espírito Santo. Preste atenção nessa outra letra deste louvor, viu? Esse outro louvor também é bonito, viu? Tá bom? Tudo aqui quem faz é Deus. Ele faz, faz bonito.
Tá bom. Aqui pra você agradecer. Não é fácil mesmo, mas para o nosso Deus, com a força e o poder dele, que ele tem na minha vida, tem na sua vida, aqui. Você pode confiar e acreditar que o Deus é não, quem levanta os mortos e os vivos. Tá. Porque eu digo para você, eu tenho testemunho para contar, você tem testemunho para contar que Deus é Deus que pode na minha vida e na sua vida. Porque, meu amado, eu me encontrei a morte bem pertinho de mim, mas Jesus Cristo falou para mim: filho, tu não vai morrer, tu vai sobreviver e eu vou mostrar para o mundo que sou Deus vivo, poderoso, que te alevanto e que te dou a tua saúde para tu me adorar, exaltar e honrar o meu santo nome. Muitos quiseram ver a minha queda e a tua queda, mas Deus, que nós serve a ele, que é o dono do milagre, que é o dono da cura, não quer ver a minha queda nem a sua queda. O inimigo quer ver a sua queda, quer ver você caído, quer ver você morto. Mas dessa vez, ele quebrou a cara e vai quebrar a cara muito mais. Porque quem mexe com a mina dos olhos de Cristo, lá na frente, ele cai e ele não se levanta mais. Quem mexe com os ungidos de Cristo, lá na frente, ele quebra a cara. Porque os escolhidos de Deus, ele tem um grande dono. E esse grande dono não pode ser outro, só Jesus Cristo. Obrigado, meu Deus, por esse milagre, por essa live linda, maravilhosa, pela cura que tu me desse, pela cura que tu desse a todo. Jesus, compartilhe essa live. Se é que é outra live. Canal, no meu canal do YouTube é Severino Ramos. E também no meu Facebook é Severino Ramos também. Vá lá. Tu entrou? Se inscreva lá. Deixa o seu joinha lá. Deixa o seu comentário. Porque o que aconteceu aqui na capital
de Recife não foi para ninguém, foi para a glória e a honra do nosso Deus. Tchau! E a paz do Senhor, Brasil! A paz do Senhor para todos os pastores, para todas as pastoras, para todo o Brasil inteiro. Compartilhe essa live que vale a pena, através do meu testemunho e do seu testemunho, vai ser ganhado muitas almas para Jesus. Obrigado, Deus. Bom, gente, até outro dia, até a próxima live. Tchau.